Trend Alert com Tessa Peter. Christmas Edition. Com cara personalidade e um regalo com bom por match. E também, claro, com um line-up de variedade, bom por kiss, ainda mais específico na Radio Shack. Mas com a tienda de coihunga tapa mucha, Radio Shack tapa gente grande. E seguro é a homem que gosta de se costar interessante de um tempo livre. Mas como sabe, é um tech savvy. Algo passa com o bom keyboard, vai de casa, vai botar wireless keyboard e mouse desktop com o bom por hunga e vai mover facilmente quando bloquear com ele, sem botar o cabelo na colca tu caminha. Laptop com o pet, se bom sabe o que está? Ei, bom mês, se sabe o que está tendo. E laptop para um biscoito fresco, importante naturalmente. Banda de aceite em diferentes coisas que sempre está louco para agregar na local da bocetta. Por exemplo, voice recorder. É para algo botar assim durante o trabalho, tem um tempo livre para aqui, não? Vou agregar o aqui dentro do stocking, como stocking stuffer, um digital voice recorder. Além disso, tem optado com a tech savvy que gosta de instalar último, e agora bom, LED lights são de último. Busque um divo e compra o transformer para você agregar mais um LED lights que vou pôr na decoração de Páscoa e fim de ano aqui na casa. Além disso, bota a cinta na casa e a gente bate na porta cansada. Well, não mexer mais. Cheese com doorbell wireless, assim, fácil para instalar, a porta acessível e a boa som de orelha, se você vai porta ou não. Além disso, você pensa que sempre tem alguma coisa mais legal. Por exemplo, brackets para a televisão. Well, aceita algo que é super fácil para você instalar e você ajustar segundo a necessidade e põe de diferente tamanho aqui na Radio Shack. Se é uma coisa que seguro, você considera um hot gift. Uma vez que você tem um bracket de televisão, vamos mexer tipo remote control. A Universal Remote Controls aqui está do the trick. E se você tem mais range, well, PC botin é aqui. Vou pôr de uma esquina e vou pôr mais leve ainda com o remote control, se você for onde diz, cambia canal. Ou vou mexer um switch para o speaker e para o remote, também tem esse na Radio Shack. E assim nós conseguimos. Você usa solder, botar diferentes solder kits, e mas vou mexer lá, solder station, e assim nós podemos continuar para o aqui que está aqui, tá? Mascos, hot air gun e toolsets. Esse é uma fração de lo que eu tenho aqui na Radio Shack. E com isso, especialmente como stocking stuffer. Tecnologia.